32º Festival de Balonismo de Torres. Esse mundo animal é do piloto Jaime Magnus, do Magnus Balloon. Olha que coisa mais linda. Hoje não teve voo. Hoje eles só inflaram os balões por causa do vento. Não teve voo. Mas olha, é muito lindo. Espetáculo lindo. Lindo, lindo. 32º Festival de Balonismo de Torres. Lá tem um balão voando lá em cima. Mas aquele é um piloto muito experiente. Pode ver que a velocidade do balão está muito forte. Porque o vento está muito forte. Então, só voa assim piloto experiente, mas não vale como prova. Olha o parque de balonismo. Que coisa linda! E ali está o mundo animal. Balão novinho, zerinho, saindo do forno do piloto Magnus Jaime. Espetáculo divino. Animal saindo. Você subiu? Não, tá subindo. Vendo muito forte agora neste momento. Ele falou os dois. Pilotos estão preparando. Olha o registro. Jaime Magnus. Mundo animal com esse balão novíssimo também decolando. Ah. Ele vinha tentando o balão de número 12. Silva, também decolando, balão da Águia Contabilidade. A gente não dá conta, é muito balão decolando ao mesmo tempo. Wilson, o balão da Capetano, número 30. Não tem instrução. Que lindo balão, né? Nossa. Luciano Graz, isso, é o Silva. Ali, ó. Atenção, teremos um salto. Espetáculo. Presta atenção, pessoal. Balão vermelho, hein? Só de paraquedas do balão vermelho. Do vermelho. Balão da RMS. Ah, Rogério tá ali. Atenção, pegando um pouco de altitude. Olha aí, balão comum. Balão do João Paulo Rua. Não, eu que um pouco de altitude. Equilibrando aqui o texto, é uma dificuldade muito grande realmente devido às fortes rajadas de terra. Decolando mais um balão, João Guilherme. É o Opa, Cantoni, Argentina. Balão Clarissa e Candelária, Sebastião Torres. É isso aí, balão no ar, é a emoção do festival. Thank you.
Desceu, pulou. Ah, que show! Thank you.
Alves, falando da rede funda. E Alisson Monteiro, João Prato de Torres, também decorando. Walter Balu, falando do número 6. É o Caio, é ele. Caio Geninho, comunismo. Ronaldo Antunes, também decorando. Cantinho do Pescador. Pressão. Agora é o número 15, é a Flávia Souza, Campo de Torre. Isso. Falando aqui também, Marão Reis, Fred, Macleitinha e a Cândida. Ah, Flávia. Show. Bom, aí. Eu tenho que ver de quem. Olha, que espetáculo. Espetáculo divino, olha. Olha o dia que a gente está filmando tudo. Cadê o mundo animal? Eles vão pra onde agora? Já me tá indo pra lá. Thank you.